Olá, bom dia! E ontem uma boa notícia. O governo do estado vai liberar mais de 2 milhões e 300 para que uma nova ponte no bairro dos Machados seja construída. A ponte, que está interditada desde janeiro deste ano devido a problemas estruturais, atrapalha muito a vida dos agricultores da região que ficam sem passagem para escoamento de sua produção, pois caminhões estão proibidos de transitar no local. O assentamento Bela Vista, por exemplo, tem que arrumar um desvio por conta. Outra empresa que necessita escoar produção tem que pagar para que um proprietário deixe que ele passe com seus caminhões pela estrada. É o pedágio rural. Agora é aguardar o projeto e a documentação para que se inicie a obra. Porque vamos combinar que ficar um carro do trânsito ou da guarda municipal todo dia de plantão no local é completamente sem base. Perdemos até mesmo para a cidade de Ribeirão Bonito, onde o novo prefeito que assumiu no final do ano passado já chegou construindo a ponte do São João, que outros prefeitos tinham deixado de lado. Mas agora vai. Afinal, dinheiro e eleição faz milagre e nem precisa ser santo. Por hoje é só, tenham todos um ótimo dia e não se esqueça que o melhor caminho para o seu carro é a super troca de óleo 16. Até mais!